boa noite. Eu queria a presença do Serra, o Guilherme e o Rian para apresentar a Maria, porque ela não está aqui. Rian. As meninas. Então, seja uma lembrança, tá? Do trabalho de vocês. O Serra está representando toda a equipe. Nós gostaríamos de homenagear todos, né? Então, é simples, mas é de coração. Nós sabemos o coração que você tem. Realmente, trabalho voluntário não é fácil, mas se cada um doar um pouco de si, conseguimos fazer alguma coisa ao próximo, né? Então, realizar o sonho dessas meninas, para nós da FAM, é um privilégio, tá? Não é um favor, né? Vocês fazem toda a diferença para nós, tá bom? Muito obrigada a todos, obrigada aos pais, obrigada à equipe. Vamos! Nós vamos convidar os príncipes que vão fazer uma sincera homenagem. Por favor, abre espaço, por favor, no canto, à direita, à esquerda, e os príncipes vão passar. Eles vão fazer uma singela homenagem às nossas debutantes. Com vocês, os nossos príncipes. Cerimônia de 15 anos, 2018. Agora vamos passar o microfone para Maria Eduarda. A Maria Eduarda vai homenagear as mães. Boa noite a todos. Bom, hoje eu estou aqui em nome de todas nós, princesas de 2018 do Sonho da FAM, para fazer uma homenagem a uma pessoa muito especial em nossas vidas, que seria a nossa mãe. Esse é o projeto FAM 2018. As mães podem vir, todas as mães. Isso, um abraço apertado, um choro, uma alegria. Esse é um projeto seu, um projeto que faz a diferença na vida de cada mãe que teve a filha realizando o seu sonho. Projeto FAM 2018. É muita emoção. Thank you.
guerreiras que sempre esteve ao lado das suas filhas, trabalhando cada segundo de suas vidas. Uma salva de palmas para as nossas profissionais. Ela cresceu, apresentou sonhos, sonhou, realizou, conquistou amizades, enfrentou desafios, viveu diferentes histórias e contribuiu com a sua formação, com seu caráter. Então, vamos agora, hein? Antemãos para a tão sonhada valsa. Kevin. Yeah.
nossas deputantes à mesa do bolo. Pra gente tirar fotos. Já entraram, já fizeram suas apresentações. Daqui a pouco a gente vai estar lá filmando elas, apresentando, né, o ensaio que foi feito. E nós agora vamos conversar com as pessoas que estão nessa festa. Vamos saber o que, que elas estão achando, o que, que elas estão pensando sobre as nossas adolescentes. Vamos lá, Yelto. A TV Estação 26 está acompanhando o baile de debutantes da Força Ativa da Mulher 2018. Nós vamos estar entrevistando agora alguns colaboradores, patrocinadores dessa festa. Estamos aí, né, Serrinha? Serrinha, mais uma vez, Serrinha. E aí, como tá o coração, Serrinha? Tá mil. Tá mil por hora. Não tem nem palavra, né? Vendo essas meninas aí, os sonhos delas sendo realizados. Os amigos que todo mundo tiver aqui presente, seus familiares, porque cada menina teve direito de trazer 30 convidados, cada um suas mesas foi reservado. Então, para mim, foi muito gratificante. Eu só tenho a agradecer todo o pessoal da equipe, da Funk que vestiu a camisa. E vocês que estão aqui também, fazendo a diferença. É isso aí, viemos aqui prestigiar o baile de debutantes 2018 da Força Ativa da Mulher. Estamos aqui com o presidente, o Serra Serrinha, o famoso Serrinha, né? Tá satisfeito aí, Serrinha, com tudo que tá acontecendo? Muito satisfeito, graças a Deus. Eu tenho, assim, muita gratidão a cada um que contribuiu. Tanto o Miguel Lucena, que contribuiu muito com esse projeto, me ajudou muito. É um cara que está sendo muito multiplicador desse projeto. Jaqueline Silva. Enfim, se eu fosse falar aqui todas as pessoas que nos ajudaram, eu não tenho nem como agradecer, não tenho nem palavra. Mas se não fosse eles, esse evento aqui não estaria acontecendo. Não estaria, porque um cara para fazer um evento desse, sem ter recurso, todas as famílias envolvidas dentro do projeto, os amigos que olharam para mim, o que está perguntando, as próprias pessoas voluntárias também contribuindo para estar realizando esse sonho. É isso aí, Serrinha. Parabéns, a festa está linda, maravilhosa. Nós tivemos o bastidor lá com as nossas princesas, né? Tivemos também aí com os príncipes. Então a gente viu no olhar delas a realização desse sonho. Parabéns, Serrinha. E agora nós vamos aí entrevistar os seus convidados, colaboradores. E mais uma vez a TV Estação 26 agradece pelo convite, pela colaboração que podemos estar aqui dando com você, para você. E é isso aí, viu? Felicidade que 2019 venha, né, Serrinha? Quantas serão em 2019? Se Deus quiser, estamos juntos e misturados de existir jamais. E vamos que vamos juntos. É isso aí, obrigada, Serrinha. Vamos agora entrevistar os seus convidados. Estamos aqui no evento da Força Ativa da Mulher, baile de debutante de 2018. Boa noite! Nós somos da TV Estação 26. Vamos levantar aqui e dar uma entrevista para nós aqui. Vem aqui. Vem aqui, levantem aqui pra nós fazer uma entrevista aqui. Essa é a Cleuma, né, Cleuma? E aí, Cleuma, tá realizada junto com essas meninas? Ai, maravilhosa, foi ótimo, lindo, lindo, lindo. Mais do que eu esperado, né? Então o resultado foi positivo. Com certeza. Essa aqui é a nossa amiga Tânia, que tá vindo pela primeira vez. Vai ser uma futura fã, né? No próximo... Não, eu não sou futura não, eu já sou. No próximo casamento ela vai estar vestindo a camisa. Ah, então você vai estar se casando na Força Ativa da Mulher, não? Você vai vestir a camisa? Trabalhar aí no sonho de princesa, nos casamentos comunitários. Parabéns pela iniciativa. E aí, como que você avalia esse evento? Quero de antemão parabenizar os idealizadores. A minha amiga Cleuma, que a gente já se conhece há muitos anos, nós não somos mais amigas, irmãs de coração. E assim, parabéns. E eu tô junta no projeto.
É isso aí. Eu vou falar aqui em nome do Serrinha. Seja bem-vinda à Força Ativa da Mulher 2018. Que 2019 venha, né? Qual é a perspectiva aí para 2019? Tem que ser bem melhor. Bem melhor, com certeza. A agenda já tá cheia? Já tá na fila de espera. Pessoas querendo entrar. Então, 2019, mais um sonho de princesa. Será realizado. O trabalho já começa a partir de amanhã, não é isso, Gleuma? Quando termina, a partir de amanhã já começa o próximo. Em novembro vai ter o casamento, né, coletivo. E aí é uma luta diária, correndo atrás dos patrocinadores, né? E o casamento coletivo já tá fechado? Como é que tá? Fechado, 7 casamentos. Pra novembro. Então inscrição só pro ano que vem agora? Que vem. E como que as pessoas podem fazer para se inscrever no casamento comunitário e no baile de debutante de 2019? Tem que entrar em contato com a... Entra lá na página da FAN, né? Entra em contato com o Serrinha, né? Que é o responsável. E aí eles conversam, vê sua história, conta sua história. Por que você merece estar casando no Projeto FAN? Por que você merece estar no Sonho de Princesa, né? Que é muitas histórias lindas que a gente quer que a pessoa se renove, né? Tem meninas que é violentadas, meninas que morrem de vontade de sorrir, né? E a tristeza não faz ela sorrir. E no dia de hoje, você viu, ela fica emocionada, chora, eu choro junto toda vez. É maravilhoso. Então, parabéns mais uma vez. A TV Estação 26 agradece o convite. E 2019 estaremos aí juntos novamente, dando a força aí para essas princesas, né? Para essas mulheres que vão se casar. E também já quero te fazer um convite para você participar do programa Mulheres em Foco do Distrito Federal, da TV Estação 26, a sua amiga também, tá bom? Vamos fazer um bate-papo lá sobre casamento, sobre família, sobre adolescente. Fica o convite. Cleuma vai estar, Daniela. Seja bem-vinda, a Cleuma vai estar fazendo contato e nós vamos montar um bloco da Força Ativa da Mulher no programa Mulheres em Foco do Distrito Federal. Obrigada, viu, gente? Vamos continuar aqui vendo os outros convidados e muito obrigada aí por vocês estarem aqui. Obrigada por estar aqui. E aí, estamos agora com o nosso cerimonialista, um voluntário aqui da Força Ativa da Mulher do Baile de Debutante de 2018. Vou querer saber dele agora aqui como que ele avalia essa confraternização que foi realizada aqui hoje e como ele se sente sendo um voluntário da Força Ativa da Mulher. Olha, é uma emoção muito grande a gente poder ajudar a quem não tem condições, de incentivar a mãe e os parentes, todos esses, entrar neste projeto, porque é uma coisa voluntária, uma coisa que não tem que pagar, é uma coisa que elas merecem, porque nem todas têm condições de fazer a sua festa de debutante. E é uma grande emoção para a gente participar como voluntário também, para também tocar o projeto FAN, que é uma grande idealização do nosso amigo Serrinha, aqui do Serra Serrinha, projeto FAN, Força Ativa da Mulher. É isso aí, parabéns por você ter sido um voluntário dessa festa linda, maravilhosa. Creio que as princesas, né, ficaram muito felizes com a sua fala lá. Você passou emoção, elas já entraram emocionadas e você ajudou mais um pouquinho, né? É verdade, a gente quando fala com amor, com precisão, as pessoas sentem na pele aquela emoção, aquela coisa linda. Que já pensou? Você ser um debutante, todo mundo está aqui vendo você. Não é só lá na sua casa que você vai realizar o seu sonho. Você está realizando um sonho conjunto. Então um sonho que se sonha só é apenas um sonho. Mas quando se sonha junto, é uma realidade. Então, parabéns mais uma vez por você ter sido um voluntário nessa festa linda, maravilhosa. E que Deus possa te abençoar muito e que 2019 você possa sair novamente com o Serrinha, né? Com certeza estarei com o Serrinha em todos os passos. E eu tenho certeza que os próximos que virão será muito bem mais organizado, mais projetado para quem venha fazer o seu aniversário de 15 anos. A gente está aí para isso, para fazer a diferença na nossa sociedade. Como que é o seu nome mesmo? Meu nome é Júlio Paco. Você costuma fazer cerimoniais? Eu estou começando agora. Estou 33 anos na vida, que eu sou radialista também, né? Sou radialista, comecei no rádio, eu tinha 18 anos. Aí, desde então, eu venho sendo DJ e tudo, e também parti para essa área de cerimonialista. Então, parabéns, a TV Estação 26 parabeniza por você ter sido um voluntário numa festa tão linda como essa. Eu que agradeço a todos aí da estação e estamos juntos nos próximos eventos. Obrigada.
Obrigado. Estamos aqui com mais uma entrevista aqui na mesa aqui, de uma sobrinha da participante, né? Ela tá aqui, vai falar pra gente aqui um pouquinho o que ela achou, né, do evento aqui, da Força Ativa da Mulher. Primeiramente, boa noite. Fabiana. Fabiana, fala pra nós, o que você achou do evento, da Força Ativa da Mulher, dessa participação da sua sobrinha aqui neste evento maravilhoso aí. O que você fala pra gente aí? É uma iniciativa muito boa e se não fosse por vocês, né, pelo pessoal, eu não teria realizado o sonho. Eu achei maravilhoso e a gente está precisando de mais oportunidades assim, com certeza. Você já conhecia a FAM já ou você conhecendo agora nesse momento? Não, já conhecia, mas não pessoalmente. Já tinha visto já trabalhos feitos por eles. É isso aí, muito obrigado pela participação. E vamos passar aqui para outras mesas aqui, né? Vamos estar andando aqui entrevistando as pessoas. Quem está aqui? A Jaqueline Silva. Vamos estar aqui entrevistando a Jaqueline. Jaqueline Silva aqui fazendo parte aqui da Força Ativa da Mulher. Muito importante a participação dela aqui. Jaqueline, muito boa noite. Seja bem-vinda aqui. Eu gostaria que você falasse para nós aqui como você está sentindo aqui neste evento maravilhoso aqui da Força Ativa da Mulher. Então, o sentimento é esplêndido, né? Um evento muito bonito que eu quero já aproveitar aqui, parabenizar o nosso presidente, o Serrinha, né? E toda a equipe da FAM que está à frente desse evento maravilhoso. Dizer só que a festa está show de bola, tudo de bom, muito bonito. É isso aí, muito bem. Eu gostaria que falasse um pouquinho, você também faz um trabalho social maravilhoso, né? Eu gostaria que você falasse um pouquinho assim, do social. Como você vê o social aqui no Distrito Federal? Então, eu posso falar com muita legalidade, né? Eu, inclusive, toco aí uns 5 projetos sociais sem a ajuda do Estado e o meu sentimento hoje é de uma grande carência, né? O Estado é muito omisso nisso. E a gente está aqui precisando muito de não só os projetos que sejam desenvolvidos como o da FAM, mas tantos outros que tem aí e o Estado não nos ajuda muito, né? Mas a gente vai chegar lá, se Deus quiser. É isso aí, muito obrigado. Por nada, vamos que vamos. Tudo tem seus mistérios e tantos. Hoje estaremos realizando um sonho em forma de conto de fadas. Conto esse queremos comemorar dançando. Com vocês, abrir a pista. Vem com...
estamos aqui finalizando já aqui o evento aqui da Força Ativa da Mulher. E nada mais para falar melhor do que a presidente, né? Falar aqui da FAM, da Força Ativa da Mulher, deste evento maravilhoso que vem realizando, já é o sétimo, né? Sétimo evento já. Então, vou passar aqui para a presidente, que ela é a pessoa que vai falar para vocês o que é a FAM, o que é a Força Ativa da Mulher. Boa noite. Boa noite. A FAM é um sonho, né, que nasceu nos nossos corações. E aí, a cada ano que passa, a gente vem realizando esses sonhos com muita luta e com muita garra. Mas, graças a Deus, Deus tem colocado no nosso caminho parceiros fiéis, parceiros que estão sonhando com a gente, parceiros que sabem o valor de cada sonho dessas meninas. E nós vamos em frente, não vamos parar. Enquanto a gente tiver força, enquanto a gente tiver gente lutando conosco, nós vamos realizar esses sonhos. É isso aí, muito bem. Eu vejo aqui que esse foi um dos melhores, né? Acho que assim, cada ano que está passando, a FAM está fazendo a diferença mais aqui no Distrito Federal, cada vez mais melhorando a qualidade dos eventos e aumentando também o número de meninas, não é isso? Isso mesmo, com certeza. A cada ano a gente vai aprendendo, né? Os erros a gente vai deixando para trás e vai trazendo as qualidades. E a gente quer isso mesmo, a gente quer conquistar Brasília, o DF. A gente não tem nenhum favoritismo, a gente pega pessoas de todas as cidades. É só contar a sua história que a gente vai analisar e vamos juntos, vamos sonhar juntos. É isso aí, muito bem. Também tem outro colaborador aqui, o Cafu. Muito importante, ele não falta nenhum, rapaz. Sempre tá em todas. Grande amiga aqui. Queria que você falasse aqui para nós sobre o evento da FAM. Você sempre acompanhando a Força Ativa da Mulher há muito tempo aí. Eu acompanho. Gostaria que você falasse um pouquinho deste evento maravilhoso que aconteceu hoje aqui e os demais que já aconteceu. Olha, para nós, tanto para mim e para minha esposa, é emoção grande, a gente está participando, né? É o segundo ano que a gente participa, mas a gente já vem sabendo do Serrinha, que tinha essa ONG, há bastante tempo. Tanto é que já é o sétimo ano, né? 5 anos atrás a gente já sabia desse projeto Serrinha. Então, para mim e para minha esposa, é um prazer enorme estar participando desse projeto. E aí, cada ano que passa, está melhor, entendeu? Como a nossa presidente falou, é aprendendo com nossos erros, né? A gente vai deixando os erros para trás e vamos dando continuidade. É assim, né? E cada vez fazer o melhor que a gente puder fazer, né? Com a ajuda de todos, todos ajudam na contribuição que pode contribuir, né? E para nós é uma felicidade enorme, cara, participar desse evento. Salão Larissa, sempre pode contar. Salão e barbearia, né? Isso. Pode contar sempre com a gente, nós estamos lá sempre às ordens, à disposição. Sempre que o Serrinha precisar, estou à disposição. Vai ser muito bem, eu sempre acompanho aí, que vocês sempre contribuem com o evento da FAM. Isso é maravilhoso. Queria que você deixasse o endereço e o local, o telefone lá do salão, para que as pessoas, se querer dar um tapa no cabelo, como eles dão para... sei lá. Então... Não, nós ficamos localizados aqui na Samambaia Norte, né, na 204, conjunto 5, lá 35. Quem quiser lá fazer uma visita também, quiser participar do grupo FAM, né, da ONG FAM, Força Ativa da Mulher, aparece lá que a gente conversa, fala com o Serrinha, tudo direitinho. Nossa presidente também está lá sempre pertinho da gente. E vamos ajudar, pessoal. Cada vez mais, ó, unidos venceremos. Com certeza. Quero agradecer vocês aqui, parabenizar pelo evento, viu, presidente? Foi maravilhoso o evento, né? Eu sempre participo de todos os eventos da FAM, desde quando eu conheci o Serrinha, muitos anos atrás. E sempre eu acho 10 os eventos dele, maravilhoso. Vocês estão de parabéns e continua assim, né? Que vê o ano que vem aí com mais sucesso, que seja mais 20 meninas, né? Cada ano a gente está aumentando, então acho que é importante isso aí para o social, que é o que a gente precisa aqui no Distrito Federal, não é isso? Mesmo. E a gente quer convidar você que quer ser nosso parceiro para se juntar conosco. Entre lá na nossa página FAM Força Ativa da Mulher. Nós precisamos de parceiros. Vamos sonhar juntos. Sempre. E também com a força sua também, né? Se você está presente também, e agradecer também a você, né? Por estar aqui sempre fazendo essa cobertura. Sempre estou acompanhando lá a sua página direitinho. Queria parabenizar você também por esse projeto. E que tudo vai dar certo. É pra frente que se caminha, né? E contamos com a presença de todos, tá? Obrigadão, tamo junto. Ei, eu que agradeço vocês, muito obrigado aí pela entrevista, tá bom? É isso aí. É isso aí, galera. Estamos aqui mais uma vez entrevistando aqui. Vamos entrevistando agora uma mãe aqui, né? Ela vai falar aqui da importância do projeto, da FAM, né? Estamos aqui com a Eliana, que é uma filha dela que participou do projeto. E eu gostaria, Eliana, que você falasse pra gente, a todos os nossos ouvintes que estão aí, vão acompanhar a gente agora pela TV Estação 26, o que você achou desse evento? Qual é a nota que você daria para esse evento aqui da Força Ativa da Mulher? Oi, boa noite, tudo bem? Olha só, eu dou nota 1000, viu? Amei, desde quando a minha filha nasceu, sempre tive esse sonho de princesa para ela.
e eu não tinha condições de realizar ele sozinha, e graças à fã eu consegui realizar. E hoje está sendo para mim uma grande realização do nosso sonho, e eu só tenho a agradecer o Serra e toda a equipe fã, tá? Muito obrigada a todos. É isso aí, muito bem. Isso foi um evento maravilhoso, né? Que a gente está aqui mostrando aqui as mães. A gente entrevistou algumas pessoas, a gente acompanhou todo o evento aqui, foi muito 10, tá? E eu quero aqui agradecer você pela participação aqui, tá? E tá de parabéns aí, a moça também. Quer falar alguma coisa? Quer falar? Fala pra nós o que você achou do evento. Pode falar, fica à vontade. Nossa, boa noite primeiramente, né? É um evento muito lindo, é verdadeiramente um sonho. É muito mais do que eu e todas as meninas esperavam. Eu só tenho que agradecer ao Serra e a todos os voluntários que eles fazem pra gente, porque é realmente um sonho. É isso aí, muito obrigado. É isso aí. Temos aqui a mãe e a filha, né, que participou aqui do evento maravilhoso aqui. Força ativa da mulher fazendo a diferença na Ceilândia. Obrigado a todos. É isso aí, pessoal. Estamos aqui mais uma vez entrevistando aqui mais um participante aqui da festa, né? O Elber, né? O Elber, eu queria que você falasse pra nós aqui sobre o evento da Força Ativa da Mulher. Quem participou aqui, essa menina de 15 anos, sua prima, né? Eu gostaria que você falasse um pouquinho sobre esse evento, o que você achou, né, da Força Ativa da Mulher, pela essa atitude que ela está fazendo, fazendo essa comemoração com as meninas. Muito maravilhoso, muito bonito, está tudo bom, está tudo sendo servido no seu momento, bem legal, está muito maravilhoso, um evento muito bonito. É isso aí, muito bem. Você já conhecia a Força Ativa da Mulher ou é a primeira vez que você está tendo conhecimento? A primeira vez que eu estou tendo conhecimento. Muito beleza, muito obrigado pela participação, beleza? Sucesso! É isso aí, galera, estamos aqui com mais uma mãe, uma participante aqui do projeto FAM, projeto Força Ativa da Mulher, né? Gostaria aqui de cumprimentar aqui nossa amiga aqui. Qual é o seu nome? Francisca. É isso aí, sua filha participou aqui no evento? Participou. A Kathleen Ferreira. Eu queria que você falasse para nós, o que você achou do evento, qual é a importância que você achou da Força Ativa da Mulher para ter essa atitude de fazer esses eventos para as meninas? Maravilhoso, só tenho a agradecer, foi tudo perfeito. Eu não imaginaria que ia ser isso tudo, eu estou encantada, foi ótimo. Eu estou muito emocionada, espero que eles continuem realizando sonhos de muitas e muitas outras meninas. É isso aí, muito bem. Obrigada por todos vocês. Foi maravilhoso. Muito obrigado pela participação. Thank you.
be key. Forgotten as the past, 'cause history will last. God is a girl wherever you are. Do you believe it? Can you receive it? God is a girl, whatever you say. Do you believe it? Can you receive it? God is a girl, however you live. Receive it, God is a girl, however you live, do you believe it, can you receive it?